Essa história que eu vou contar, essa história, e se Zeus morresse, essa história foi criada pelos canais M de Mitologia e o Segredo do Mundo. Eu só dei o meu toque especial e agora fiquem com a história. O último trovão. O céu sobre o Olimpo, antes azul cobalto perpétuo, estava coalhado de nuvens cinzentas e sulfúreas. Uma tempestade sem trovão agonizava no ar, reflexo do silêncio que pesava sobre o salão dos deuses. Todos ali testemunharam o impensável. O próprio Tifão, a fera primordial com 100 cabeças de dragão rugindo, havia subido ao pico sagrado. A batalha foi cataclísmica, abalando os pilares do mundo. E Zeus, o pai dos deuses e dos homens, o portador do raio, não foi apenas derrotado. Foi devorado. No fim, restou apenas o eco abafado de seu último rugido e o estrondo sinistro do triunfo do monstro, que agora se afastava, saciado, deixando para trás um vácuo de poder que gelava as almas divinas. No início, foi o caos. O panteão, órfão de seu soberano, cambaleou. Mas uma mente fria e um coração há muito nutrido por um ressentimento antigo não hesitaram. Hera, a rainha traída, a ofendida, viu na tragédia a oportunidade de uma era. Ela não chorou pelo marido desaparecido. Com olhos de aço, ela olhou para o trono vazio de marfim e ébano, onde o raio de Zeus jazia agora apagado e inerte. Ela não agiu sozinha. Ares, seu filho, o deus da guerra, sempre se sentira desprezado pelo pai. A brutalidade direta de Ares era um troféu menor perto do raio governante de Zeus. Quando Hera sussurrou seu plano nos salões sombrios do palácio, ele viu a chance de ver o mundo banhado em um conflito eterno, sem a mão moderadora do Olimpo. Ele jurou sua espada à mãe. A tomada foi rápida e brutal. Enquanto outros deuses ainda se reuniam em sussurros atordoados, Hera e Ares agiram. Deimos e Phobos, os filhos gêmeos de Ares, personificações do terror e do medo, foram os primeiros a ajoelhar-se diante dos degraus do trono quando Hera nele se sentou, suas roupas brancas trocadas por um manto de púrpura escura. Ares inclinou a cabeça, uma pose rígida de filial lealdade, mas seus olhos ardiam com a promessa de carnificina. O velho ordem findou, anunciou Hera. Sua voz, antes aguda e crítica, agora era um comando grave que ecoava pelo salão. Zeus caiu por sua própria arrogância, por confiar mais em seus bastardos do que em sua própria casa. O Olimpo precisa de força. Precisa de ordem. E eu a darei. Um silêncio pesado atendeu suas palavras. Então, Atena, de pé e imaculada em sua armadura, deu um passo à frente. A sabedoria em seus olhos cinza estava nublada por uma dor profunda, mas também por um cálculo afiado. Ordem, irmã. Ou vingança? Tu não conquistaste este trono. Tu o roubaste na hora de nossa maior fraqueza. Apolo, ao seu lado, com o arco levemente tensionado, fez coro. Onde está o raio, Hera? Podes fazer o céu trovejar? Podes comandar os elementos ou apenas as conspirações nas sombras? Hera sorriu, um gesto sem calor. O poder não reside apenas num artefato. Reside na vontade. E na força para impô-la. Perguntai aos mortais que já tremeram com minha ira. Poseidon, cujo tridente bateu no chão de mármore com o estrondo, bramou. Meu irmão pode ter caído, mulher, mas os mares não se curvam a ti. O abismo é meu, e ele lembra Tifão. Lembra-se de quem o libertou da prisão de Zeus. A acusação pairou no ar. Muitos sussurravam que a fúria de Hera contra Zeus havia ido longe demais, que talvez ela tivesse cutilado a besta das profundezas. Hefesto, coxeando, olhou para a mãe com uma mistura de desgosto e pena. Esta coroa vai te queimar, mãe. O trono rejeitará quem se assenta nele com ódio, não com legitimidade. Mas Hera já não ouvia objeções. Com um gesto, Deimos e Phobos se adiantaram, e uma aura de pavor visceral, de frio na espinha e de certeza de desgraça, emanou deles e varreu o salão. Até os deuses mais corajosos sentiram um calafrio. Ares cruzou os braços, um sorriso feroz nos lábios. Esta é a nova ordem, declarou Hera. Quem se ajoelhar, manterá seus domínios. Quem se opuser, conhecerá o sabor do medo puro e da guerra sem fim. Não serei Zeus. Serei pior. Serei inevitável.
Um por um, pressionados pela presença avassaladora de Ares e pela névoa de terror de seus filhos, alguns deuses menores e ninfas curvaram a cabeça. Mas os olhares de Atena, Apolo, Poseidon, Ártemis e Hefesto permaneceram fixos e desafiadores. Eles não se ajoelharam. Apenas se retiraram, um silêncio tempestuoso em seus passos. O Olimpo estava dividido. No topo, uma rainha de ferro, sustentada pela guerra e pelo medo. Abaixo, nas sombras dos salões e nos cantos do mundo, uma resistência começava a se formar. O raio de Zeus ainda estava perdido. Seu espírito, talvez, ainda lutava nas entranhas de Tifão. E o mundo, privado do trovão ordenador de Zeus, começou a cambalear. Estações enlouqueceram, orações ficaram sem resposta, e a escuridão que Tifão deixou em seu rastro parecia se espalhar, alimentada pelo governo de medo que agora reinava no coração do que antes era a morada da luz. A era de Hera começara. Mas seu primeiro ato não foi de criação. Foi de um silêncio opressivo, quebrado apenas pelo som distante de risadas cruéis, de Fobos e Deimos, e pelo rangido metálico da espada de Ares sendo afiada. A guerra no Olimpo, uma guerra pela própria alma do cosmos, estava apenas começando. E o vencedor final estava longe de ser decidido.